Que tal visitar comigo nesse vídeo os museus mais macabros ao redor do mundo? Seja bem-vindo ao Sempre Halloween! Eu sou a Monique e hoje trago aqui 10 museus com exibições sinistras. Mas antes, clique em inscrever-se para não perder nenhum vídeo. No mês de outubro, mês do Halloween, o conteúdo será incrível, tenho certeza absoluta que vocês irão gostar. O Museu Pitt Rivers, no Reino Unido, é famoso por seus tissantes, ou cabeças encolhidas. Após 80 anos exibindo a exposição, o Museu Pitt Rivers decidiu retirá-la. O último dia de exibição foi 22 de setembro. Essa mórbida e aterrorizante exposição era chamada de Tratamento de Inimigos Mortos. Se trata de tradições e costumes dos povos Shuar e Achuar. Tissantes eram objetos feitos com cabeças de inimigos por alguns povos indígenas que viviam na Amazônia Equatoriana e Peruana. O crânio do inimigo era removido e a pele fervida até encolher. O rosto então era moldado com pedras quentes e o cabelo era reimplantado. O grupo indígena acreditava que com a prática poderia capturar o poder de uma das múltiplas almas que acreditavam que a pessoa tinha. As pálpebras e a boca eram costuradas com fios de algodão, como forma de reter o espírito. Esse museu histórico no French Quarter exibe artefatos médicos reais de 1800, com itens assustadores e estranhos, como potes de sanguessugas e poções de vodu. Também acredita-se que é assombrado pelo antigo proprietário, o Dr. Joseph Dupas, de 1855, quando comprou a farmácia dos donos originais, até 1867, quando morreu de sífilis. Dupas, que segundo rumores realizou experimentos humanos com escravas grávidas e rituais de vodu. Seu fantasma é visto vestindo um terno marrom e cartola. Aparenta um homem na casa dos 60 anos. Ele é baixo e atarracado, com bigode. Seu espírito é o responsável por atirar livros, movimentar os itens expostos no museu e acionar o sistema de alarme na calada da noite. A mais antiga sala de cirurgia da Europa. Você pode ver as estruturas originais, assustadoramente sombrias e equipamentos macabros, quase bárbaros. Com as inovações médicas sendo relativamente inferiores, os pacientes, que geralmente eram pobres e mulheres, frequentemente morriam na mesa de operação. Para você entender melhor como essa exposição é macabra, assista ao vídeo que eu vou deixar na tela final sobre a medicina macabra do século XIX. Se está gostando do conteúdo, deixe o seu like. O Museu Médico Sri Raj, também conhecido como Museu da Morte, é um destino incomum que vale a pena visitar quando estiver em Bangkok. As exibições incluem fotos de autópsias de vítimas de assassinato, múmias e bebês natimortos deformados preservados. Na verdade, é um museu apenas para pessoas com estômago forte. Essa imagem que está na tela agora é o corpo de C.K., um dos mais famosos assassinos em série e canibal da Tailândia. Essas catacumbas no sul da Itália abrigam mais de 8 mil cadáveres e mais de 1000 múmias. Se você não se impressiona facilmente, não deixe de conhecer o corpo notavelmente bem conservado de Rosália Lombardo. Chamada de Bela Adormecida, o corpo da menina de 2 anos quase não mostra sinais de decomposição, mesmo 100 anos depois de sua morte. Situado na idílica vila de Boss Castle, encontra-se o reverenciado museu dedicado à bruxaria e à magia. Muitas das exposições exibem artefatos da maçonaria,
Wicca e alquêmicos. Mas há uma pequena parte apresentando o satanismo também. A história fascinante em exibição também é uma importante narrativa do paganismo na Europa. O Museu do Crime apresenta todos os tipos de armas e dispositivos de assassinato e tortura da era medieval. O museu exibe os objetos por categoria: julgamentos criminais, tortura, pena de morte, humilhação pública, bruxas e ladrões, e mulheres e crianças. Só podemos imaginar a dor e a agonia que esses dispositivos infligiram. Meio que te faz pensar sobre como o ser humano pode ser cruel. O Museu Histórico Alemão exibe uma autêntica máscara de médico do século XVI. O símbolo da peste negra foi preservado ao longo dos anos. Essa máscara foi projetada pela teoria de que as pessoas adoeciam por causa do ar. Esse museu tem apenas um artefato macabro e eu já visitei. Quando o pai da aviação Santos Dumont faleceu, Walter Herberfeld foi procurado pela família para embalsamar o corpo, que só poderia ser enterrado muitos meses depois, devido à Revolução Constitucionalista. O médico retirou as vísceras, mas levou também o coração do inventor brasileiro sem autorização. 12 anos depois, ele resolveu confessar e devolvê-lo à família. Hoje, o coração de Santos Dumont se encontra no Museu Aeroespacial, em uma mórbida sala com seus pertences, inclusive o seu tão famoso chapéu. A inspiração por trás do fenômeno cultural Invocação do Mal dos demonologistas Ed e Lorraine Warren e seus casos paranormais da vida real constituíram esse museu de objetos ocultos, casa da notória boneca Annabelle. Os objetos na sala são todos amaldiçoados e os visitantes são severamente aconselhados a não tocarem nada. Me conta aqui qual desses museus você gostaria de conhecer. Obrigada por assistir, compartilhe esse vídeo com os seus amigos. Eu te vejo no próximo vídeo. Até lá!